Oi, Elivaldo, bom dia. Muito bom dia, Nádia. Tranquilo, tudo bem? Tudo ótimo. Bom dia para você que nos acompanha. Melhor não poder estar, rapaz, né? Rapaz, que sorriso. Olha o sorriso dele. Oh, tá, precisava, né, Nádia? Rapaz, que alívio, hein? É, alívio. Sim. Faltou dedo na mão, né? Cinco. Foi cinco, né? Valeu, Elivaldo. Quando chegou no quinto, disse, não, mister, já para. Já chega. A humilhação já está grande demais. Pois é. Mas o Grêmio é uma grande equipe, sem dúvida. Tem tricampeão da Libertadores. O Flamengo não venceu um time qualquer, venceu o Grêmio. Por isso que o River lá da Argentina, que se cuide. Que se cuide. Boa sorte para vocês. Aí eu torcer para o Flamengo, tá, Elivaldo? Eu acredito, nada, do fundo do coração. Tem gente que não quer minha torcida, não. Eu quero. Melhor não. Eu quero. Mas tudo bem, não, mas eu fui torcer pelo Grêmio, o que que deu? É. Né? Então é melhor torcer pelo River. Elivaldo, o Congresso Estadual do PT vai acontecer em meio a essa discussão interna no partido em nome de três pré-candidaturas à Prefeitura de Teresina. Por esta razão, Nádia, que o tema está como principal no Congresso Estadual do PT, que começa amanhã em Teresina, inclusive com a abertura que vai coincidir com a eleição da nova direção do PT. Nova sim, porque vai, na verdade, o presidente continuará sendo o deputado federal Assis Carvalho, que elegeu mais delegados em agosto, e agora os delegados darão aí uma vitória tranquila para reconduzir Assis Carvalho na presidência do Diretório Estadual petista. Também contará com a presença da presidente nacional da sigla, a deputada federal Gleisi Hoffmann, do PT do Paraná. E na discussão que deve começar para valer no sábado pela manhã, o ponto principal vai ser exatamente a eleição municipal. Não só com orientações, diretrizes para o PT nos municípios e terá, Nádia, como prioridade, como ponto central, a determinação de lançar candidaturas próprias. Manter os espaços que já tem, em torno aí de 20 a 25 prefeituras, e construir alternativas próprias para disputar prefeituras do Piauí. Inclusive, aqui em Teresina, que é o ponto assim, mais visível do PT, dividido em três projetos de pré-candidaturas, com decisão prevista para o final do mês, mas provavelmente o PT, neste Congresso Estadual, dará uma indicação para que o Diretório Municipal, que é a instância que tem autonomia para decidir a candidatura, possa aí marchar para construir uma unidade em torno de um nome, Nádia, que é do deputado estadual Fábio Novo. Ele que vai ser o candidato do PT à Prefeitura de Teresina. Tá bom, Elivaldo. Olha, a gente teve ontem o afastamento do secretário de Administração e Previdência, Merlong Solano, voltou para a Câmara dos Deputados. É que os deputados têm pressa para a destinação das emendas parlamentares, né? É verdade, Nadine. Também tem uma outra situação. Olha, vida de suplente não é boa, é vida aperreada. Semana passada foi o secretário de Segurança, Fábio Abreu, que assumiu, voltou à Câmara Federal e lá foi indicar suas emendas ao Orçamento da União para 2020. Priorizou saúde e segurança, principalmente a saúde, com recursos para todos os hospitais aqui de Teresina. O deputado Fábio Abreu está de olho aqui na capital piauiense. E com isso ele passou lá uma semana, já retornou para a Secretaria de Segurança, mas o suplente da vez é Merlong Solano, que foi ontem para Brasília fazer o mesmo, inclusive acompanhar uma PEC, proposta de emenda à Constituição de sua autoria, que prevê aí divisão dos recursos de imposto sobre circulação de mercadorias e serviços referentes a energias eólica e fotovoltaica. Agora, e também de casa emendas ao orçamento. Com isso, o suplente Paz Landinha ainda vai ficar no banco de reservas por alguns dias até Merlong Solano retornar ao primeiro escalão do governo do Estado e ele voltar também para indicar as emendas de acordo com entendimentos com os titulares. Fábio Abreu, titular para valer, e o primeiro suplente, que é Merlong Solano.